Fabiano Deist é técnico de futebol, graduado em educação física, com pós-graduação em treinamento esportivo, futebol e administração em marketing esportivo. Já foi técnico do Esporte Clube Avenida, Pelotas, Aimoré, Lajadense, entre outros. Também foi técnico do Ipiranga, onde foi campeão da divisão de acesso e sexto colocado na Série C do Campeonato Brasileiro de 2019. Boa noite! Está entrando no ar mais um programa Esporte na TV. Nesta terça-feira, dia 25 de agosto, última semana do mês, a gente teve um grande programa na noite de ontem, Rodrigo Molina, diretor da 360. E hoje, com muito prazer, um grande amigo, contemporâneo, inclusive de idade, aqui de Novo Hamburgo, que já tem uma trajetória maravilhosa no futebol. Boa noite, Fabiano! Tudo bem? Boa noite, Claudinho. Satisfação falar novamente com um amigo e principalmente poder revê-lo, né? E, é claro, participar do programa. Muito bem. Fabiano tem uma história muito gratificante, linda, já no futebol e até para que muitos possam até, alguns vão lembrar que, antes de tudo, o irmão dele foi meu colega no projeto Prata da Casa, que muitos dos dois irmãos assistem, durante mais de 5 anos, lá no, quando a gente iniciou, final da década de 90. Mas vamos começar com o Fabiano, sabendo, Fabiano, como se deu o gosto pelo futebol, sua formação, essa parte inicial da tua vida. Eu sou péssimo de lembrar o ano, né? Datas. Tudo bem. Mas eu vou te dizer que na nossa infância, o nosso brinquedo era uma bola de futebol. Então jogávamos futebol, jogávamos goleirinha, jogávamos gol a gol, todos os dias, né? Matávamos aula para ir jogar a bola ali no, na pracinha. Lá no antigo Santa Rosa, no famoso Chiqueirão. Chiqueirão, hein? Então, esse era o nosso brinquedo. O nosso sonho era jogar futebol. Então, passamos pela escolinha do Hamburgo. Na categoria juvenil do Esperança, a gente jogou o estadual pelo juvenil, Naquela época saindo. que ia muito bem o Esperança, disputando, sempre chegando entre os oito, né? Exatamente. Vivemos um momento ali bem bem bacana, né, nessa. E até eu acredito muito que a minha carreira como técnico, ela iniciou pelo gosto, assim, e aquele sonho de ser jogador. Quando eu estava no Juvenil de Esperança, no último ano, vamos dizer assim, que era o final, eu conheci o Barata, né? Através do professor Carlão, do 25, Claro, ele que Carlão. me fez uma ligação pro Barata e me indicou lá. Eu fui fazer um teste, fiquei, né, no Júnior do Grêmio. Infelizmente tive algumas lesões que me prejudicaram bastante. Então praticamente não tive a oportunidade de jogar no Júnior do Grêmio. Mas ali começou a minha carreira como técnico. Depois, saindo dali no primeiro ano de júnior, eu joguei, tentei jogar mais um ano no Brasil de Farroupilha, mas eu tomei a decisão de ir para outro caminho. E aí, com 18, 19 anos, se eu não estou enganado, eu já botei na minha cabeça que eu ia estudar e ia ser um técnico de futebol. Eu voltei para casa. E entramos na Unicinos, né? Começamos a formação lá na Unicinos. Éramos colega, o meu irmão, teu colega na Fevale, optei em fazer na Unicinos. Eu nem sei qual foi o motivo disso, mas eu lembro que eu fiz na Unicinos a Faculdade de Educação Física. E logo eu fui para o Esperança e comecei a treinar o Juvenil de Esperança. Fizemos uma boa campanha, né? Chegamos entre os quatro, se eu não me engano. E eu recebi a proposta de treinar o Júnior do Caxias naquele mesmo ano. Então ali foi o começo, né? Fui pro Júnior do Caxias, aí
Fizemos também uma boa campanha, fiquei 2 anos praticamente no Júnior do Caxias. Depois fui para a Ubra, depois voltei para a base do Novo Hamburgo, onde eu fiquei um período maior, né, como coordenador da escolinha e técnico do Júnior. Ali desenvolvemos um projeto que a gente chamou de Nosso Noia, que eu tenho uma satisfação muito grande de ter plantado uma ideia, né, de futebol, de base, de formação. Eu vou lembrar, desculpa, depois eu vou... posso interromper? Esse Nosso Noia... Claro. Esse Nosso Noia foi muito até forte, digo assim, até teve uma repercussão, porque ele tinha também um viés social, né? Nessa parte. Que não era uma coisa muito forte no Novo Hamburgo. E por a gente conhecer a cidade, a gente sabia, na época, eram 23 campos de várzea. E a gente queria trazer, né, a população hamburguense, o Novo Hamburgo, sempre teve, vamos dizer assim, principalmente na periferia, uma antipatia. E a gente queria aproximar essa relação e principalmente tornar o Novo Hamburgo realmente um time mais popular, né? Uhum. E a nossa ideia era de levar o clube até o bairro. E a gente conseguiu fazer aí durante 2 anos, sustentados pela arrecadação da escolinha, que era paga naquele momento. Uhum. Um projeto que foi muito... Para quem vivenciou ele, sabe que poderia ter dado continuidade, principalmente seria um elo, né, de trazer mais aquele pessoal do bairro para dentro do clube. Uhum. Infelizmente, a gente sabe a dificuldade que cada vez mais de tu consolidar uma ideia como essa. Tem muitos interesses, né, tanto de quem está lá no clube do bairro, no campo do bairro, como de quem está dentro do clube. Mas, enfim, foi uma experiência muito legal, muito gratificante. Daquele projeto do Júnior, do Novo Hamburgo, a gente viu, acompanhou aí diversos jogadores, né? E eu fiquei muito feliz com aquilo que a gente conseguiu contribuir, né, nesse processo aí do Novo Hamburgo. Depois, saindo do Novo Hamburgo, eu iniciei a minha carreira no profissional. A primeira oportunidade foi no Cruzeiro. Cruzeirinho? Porto Alegre ainda? Isso? Se tu falar Cruzeirinho, o Campelo estiver ouvindo, tu vai ser... Vou apanhar, né? Tu vai ter problema. O Cruzeiraço. E me abriu as portas, né? E aí eu vou te dizer que a paixão e esse negócio de treinar realmente tomou corpo, porque a questão do profissional, ela te dá uma repercussão maior, uma cobrança maior. Enfim, é o sonho aquele lá de pequeno que vai se realizando. Sim. E aí a gente foi passando por alguns clubes. Né? Aimoré, Sapucaense. E depois eu tive 1 ano e meio, praticamente 2 anos afastado devido ao que aconteceu com o meu filho. Sim. Conseguimos retornar depois, né? E aí foi aonde recomeçamos e foi a primeira grande campanha do profissional, que foi o Guarani de Camaquã. Isso, né? Conseguimos levar o Guarani de Camaquã ao quadrangular final da divisão de acesso. E a gente teve por 40 minutos na primeira divisão, né? Um clube que é praticamente... Tava parado, né? Tava parado. A gente sabe das dificuldades, mas um clube que eu tenho uma lembrança muito boa por tudo que aconteceu naquele ano, um grupo fantástico, jogadores, a direção, nosso presidente, um cara sensacional, e foi uma passagem que eu realmente tenho um orgulho muito grande de ter também feito parte daquela equipe. Uhum. Depois de lá, a gente foi pro Glória e a gente rodou. A gente foi pro Glória,
se eu não me engano, Glória, 14, não, Lajadense, 14 de julho. Depois a gente veio para o Guarani de Venâncio Aires. Depois Pelotas. Se eu não me engano, foi essa a sequência. Essa é. E aí depois do Pelotas, que foi uma passagem muito curta, a gente chegou no Avenida. Aí que eu vou pedir, rapidinho para esperar, vamos para o nosso comercial agora, porque a história da Avenida e do Ipiranga são maravilhosas para contar, fora um projeto que a gente está trabalhando junto. Já voltamos, vamos aos nossos comerciais. A Jäger Águas, há mais de 10 anos, fornece soluções no fornecimento de água mineral para empresas, eventos e residências. Representamos as principais marcas daqui, da nossa região. Nossos entregadores são treinados e identificados para sua segurança. Temos uma logística que garante agilidade no atendimento. Siga a Jäger no Instagram e Facebook e confira toda a linha de produtos que trabalhamos. Água mineral é na Jäger Águas. Pra comprar novo ou consertar, tem quase tudo, é só chegar. Nossa amizade tem um tempão, te encontro em Novo Hamburgo e Capão. Pra minha empresa ou pro meu lar, produtos, peças, serviços, bazar. Tem quase tudo e tudo que há, é muito bom, é Tecnolar. Tecnolar, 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 Tecnolar. Estamos de volta com o programa Esporte da TV, nessa terça-feira, dia 25 de agosto. Um grande convidado, Fabiano Dait, nosso treinador aqui de Novo Hamburgo, formado aqui na Unicinos, que tem um histórico maravilhoso, principalmente citando agora os dois clubes dos quais foram esses que ele esteve. Vamos para a história no Avenida. A história da Avenida é uma história de 3 anos. Né? Eu tenho certeza que ela me projetou muito e eu tenho muito orgulho de ter vivenciado todos aqueles momentos. Né? Nós chegamos num clube que estava na divisão de acesso. É interessante até o contato do presidente Jair, que fez comigo, como que ele me contou, né? Eu nunca me esqueço que ele ligou para mim, eu atendi, né? Ele assim, aqui é Jair Aik, presidente do Avenida, tudo bem? Eu assim, tudo bem, prazer. Tu quer, bem assim, prático, tu quer vir subir aqui conosco? Daí eu, pô, com certeza, né? Eu tenho isso como um objetivo pessoal, eu tenho que conquistar um acesso aí. Bati na trave já 2 vezes. Né? Tinha batido a trave com o Guarani de Camaquã e com o Guarani de Venâncio, a gente foi vice-campeão. Em todos os anos, sempre subiam 2, 3 equipes. Naquele ano, subiu os... Pois eu é, velho. E eu fui vice. Eu já estava virando vice do interior, né, cara? Aí fomos para a Avenida, nós pegamos o clube na metade do ano, na metade da competição, e a gente não conseguiu o acesso. E no último jogo, para te ver como as coisas são interessantes, né, no futebol, no último jogo nós perdemos de 4-1 pro Pelotas. Eu também não me esqueço da entrevista pós-jogo do presidente, né, porque a imprensa queria a desgraça, né, a imprensa queria que derrubasse o técnico e já começasse um outro ano, né. E o presidente Jair falou assim na entrevista. O repórter perguntou, em uma palavra, tem como resumir o trabalho do técnico Fabiano? O Jair respondeu assim, tem uma palavra, o melhor. O melhor que já passou no clube. Se ele quiser, ele continua pro próximo ano. Então, tu imagina, tu sai do jogo, né, vai para casa, no outro dia tu fica escutando a entrevista do presidente dizendo assim,
Cara, nós tomamos 4-1 e ele falou que foi o melhor, porque ele não avaliou aquele jogo, ele avaliou o que aconteceu no meio do ano pro final. Todo o processo, né? A mudança que tinha ocorrido dentro de... Eu me senti com uma confiança de quê? De fazer o negócio funcionar. E aí a gente foi para uma reunião e eu falei que nós temos que mudar diversas coisas, tudo com um pensamento um pouco diferente do que vinha sendo feito. E conseguimos, né? Conseguimos mudar, principalmente em tentar fazer uma coisa coletiva entre direção, né? A comissão técnica e formar um grupo com os mesmos objetivos que a gente teria. Quais eram? O acesso. Eu perguntei para ele assim, presidente, qual é o objetivo, qual é a meta do Avenida? Ah, nós queremos subir. Mas subir por subir, não. Subir, o Avenida já subiu 10 vezes. Tem que subir e manter. Tem que subir, manter e querer alguma coisa. O Avenida tinha um diretor, lá tem um diretor, que disse que o sonho do Daí era jogar a Copa do Brasil. Então, cada jogador que a gente contactava, a gente dizia assim, cara, quer fazer parte do projeto? Acesso, permanência na A e buscar a Copa do Brasil. Então, a gente plantou lá no começo do segundo ano de trabalho essas ideias. Uhum. E a gente conseguiu fazer. O Avenida fazia 30 anos que não ganhava um clássico. Ele jogou 2 clássicos naquele ano, ganhou os 2, um de 3-0. Tem uma foto minha emblemática em cima da tela do momento. Eu vi essa foto, agora eu lembrei, eu lembro. O momento de Lisca, né? Lá em cima, 3-0 no clássico, 30 anos. O filho desse diretor, Ivan, tinha 30 e poucos anos, não lembrava de uma vitória da Avenida. Então, tu imagina, nós vencemos 2 clássicos no ano. Foi um momento inesquecível, né? Conseguimos o acesso, conseguimos a permanência, fomos para a Copa do Brasil, jogamos contra o Guarani de Campinas, vencemos o Guarani e fomos para o jogo histórico. Jogo do Brasil, Rede Globo. Rede Globo. Quarta-feira, um momento incrível. E aí, por tudo que aconteceu no jogo, ficou marcado na história do futebol gaúcho, porque um time do interior gaúcho estava vencendo o Corinthians por 2-0. Nós tivemos muito perto na casa deles. De classificação e... Na casa deles. Até os 30 e... Na casa deles. O 30 e quanto, segundo tempo? Até os 30. Até os 36, nós ganhando o jogo. Sofremos um empate e a virada veio aos 43. Doído. Doído, mas a gente saiu com a cabeça erguida, né? Um pouco chateado, porque quando a gente pensa que a gente tinha construído um placar de 2-0, a vitória ia ser mais incrível ainda do que já foi. Só que, como eu te disse, exatamente assim é que eu vejo, né? Nós plantamos uma ideia e um objetivo. A gente foi conquistando eles. Quando a gente conquistou lá a Copa do Brasil, a gente olhou para si e não tinha mais nada como meta. E aí a queda foi tão forte quanto a subida, né? Sim. E aí se encerrou um ciclo. Eu acredito que foi um ciclo muito vitorioso. Para mim, uma experiência fantástica. Saí dali, achei que ia ficar um pouco em casa para descansar e já tive o desafio de pegar o Ipiranga, né? O Ipiranga e o Erechim estavam disputando a divisão de acesso e tinha a Série C logo em seguida. Que estava sempre nos dias na corda bamba, tinha conseguido, mas estava 2 anos na corda bamba, né? E estava numa situação de zona de rebaixamento da divisão de acesso. A dificuldade foi enorme, né? Mas conseguimos, né? Conseguimos colocar não só o Ipiranga na primeira divisão, como conquistamos o título, né? Fomos campeão da divisão de acesso. E com o mesmo plantel que era apontado por todos como horroroso, a gente praticamente subiu, né, para a Série B do Nacional. Faltou também um detalhe pequeno, mas a gente mostrou que a força, né, da equipe, a força do conjunto, ela é muito maior do que tu ter individualidades num time.
E também foi um grupo assim que mostrou muito que a capacidade coletiva, a força coletiva, conquista muita coisa. Eu vou lembrar de um jogo. Posso lembrar de um jogo? Eu não esqueço. Juventude, claro. Juventude Ipiranga, que foi o que deu a classificação, inclusive a melhor posição no grupo, né? E o Juventude estava invicto, toda a Série C em casa. E vocês foram lá e ganharam nos últimos minutos da partida o jogo, né? Exato. Estádio cheio. Nós tínhamos um jogo em casa contra o Boa Esporte. Se a gente ganha, a gente classifica. Nós perdemos o jogo. E aí jogávamos contra o Juventude, o último jogo. Então tu imagina, assim, né? A pressão que a gente se colocou. Agora nós vamos ter que ganhar o Juventude lá. Nós tínhamos vencido o Juventude por 4-1 em casa. No primeiro turno. Ele queria nos enforcar. As pessoas diziam assim, mas aquele jogo foi arranjado para classificar os dois. Deu assim, foi. O Juventude até o último minuto tava com a faca e a metralhadora querendo nos degolar. E a gente sabe que a dificuldade que é, a diferença de forças, né? E a gente conseguiu. Então foi realmente uma vitória muito emblemática. Foi um pênalti aos 43. O Reinaldo bateu, a bola bateu na trave, passou por trás do goleiro, né? O goleiro raspou, bateu na trave, passou por trás do goleiro e ele veio e cutucou. Era para classificar e... Fomos o campeão do turno. Mesmo número de pontos, mas foi o campeão do turno, né? Uhum. Em cima de equipes como Remo, Paysandu, Juventude, equipes muito tradicionais aí do cenário do futebol brasileiro. E daí, Fabiano? Aí agora, né, estamos 2020, né, estava na divisão de acesso, a gente até... Vamos comentar que a gente vem se falando aí, semana passada, a gente trocou algumas ideias, e foi decidido semana passada que a divisão de acesso acabou, né? Tu estavas no Glória, correto? Correto. Então acabou o ano de 2020, realmente não se prevê praticamente mais nada dentro da federação. Mas eu acho que é importante uma coisa que tu já iniciaste no programa, todo mundo já sabe porque ele esteve aqui no programa, do Rafael Collin, meu primo, tu fizeste uma divulgação, eu acho que essa ideia também merece seu espaço um pouquinho maior nesse final do nosso programa para o nosso telespectador entender o que está pretendendo o Fabiano Dait e colocar isso também para outras pessoas coparticiparem junto. Quando aconteceu ali os primeiros pós-pandemia, né? Primeiro lamentável, né? Tudo que vem acontecendo, principalmente o número de mortes, enfim, tudo que a gente sabe o quanto que é difícil, né? A gente perder pessoas queridas, enfim. O pós-pandemia começou o movimento pelos jogadores. E eu sentado em casa vendo a mobilização que os jogadores fizeram, eu fiquei pensando assim, mas tchê, e tu? Tu não vai fazer nada? Aí aquilo ficou na minha cabeça, assim, alguns dias, e aí eu peguei o telefone um dia, liguei para um colega nosso, que é o Christian, e começamos a conversar e falando sobre futebol, e eu dizendo assim, cara, pandemia, tudo bem, mas o nosso problema é muito maior do que a pandemia. A pandemia vai passar. Mas o nosso futebol não tá legal. Tu acha que tá bom? Ele, não. Eu assim, pois é, cara. Nós temos que pensar alguma coisa aí. Vamos aproveitar esse tempo aí pra... E aí começou um debate, ele, aí já entrou mais o Borba. Daqui a pouquinho nós já estamos mais do Paulo Porto. E a gente pensou assim, cara, vamos tentar criar um movimento aí, né? E aí a gente tem que... Primeira coisa que a gente tem que fazer é propor um debate sobre o cenário do futebol. Nós, treinadores, vamos falar com todos os treinadores aí. Vamos ver o que, que cada um pensa, se tá bom. Se tá bom o nosso futebol gaúcho, o que, que acha? E é unânime, né? É unânime que não tá legal. Nós trabalhamos 3 meses e paramos o resto do ano. A gente joga uma competição de 11 jogos.
A gente sai daqui, vai para Vacaria, a gente vai para Cachoeira, Cachoeira a gente vai para Livramento, a gente fica 2, 3 meses em cada local. As pessoas falando que o futebol está cada vez pior, o nível do jogo está cada vez pior. O culpado é só o treinador. O contexto todo parece que só o treinador é que é o horroroso. E a gente sabe que não é. Então, só nesse ponto aí a gente já pode começar a repensar que o nosso futebol ele precisa de um processo, primeiro de avaliação daquilo que vem acontecendo. Né? E nesse processo a gente vai ver que a estrutura ela está rachada. A base da pirâmide, e eu para mim, o que é a base da pirâmide? É lá embaixo, né? São as escolinhas, são as categorias de base e são os times do interior. Eles estão cada vez menores e cada vez mais fragilizados. Né? O processo todo de fazer um time de futebol, se ele não tiver hoje categoria de base, ele não se sustenta. Só que como é que tu sustenta a categoria de base se hoje se exige 500 itens, né, para te dizer que tu é um clube formador? Então, será que vale a pena investir na base para te ter um time autossustentável? Uhum. Essa discussão, esse debate, eu acho que, além desse debate de formação, a gente tem que atacar no calendário. Como é que eu vou investir em formação se o meu calendário é de 2 meses? Qual é a pessoa, qual é o diretor de clube que vai investir em formar um jogador se o calendário é de 2 meses? E aí eu vou investir, formo, boto 2, 3 jogadores que se destacam, vem um clube maior, busca e leva embora. Vem um empresário, busca e leva embora. Então, a roda não está certa. O giro não está certo. Né? E a base está terminando. Nós não vemos mais aí na rua ninguém jogando bola. Não vemos. Né? Querendo ou não, como é que tu vai formar o jogador daqui a 15 anos se não tem mais ninguém jogando a peladinha? Tem. O cenário nosso, ele é preocupante. E isso não é opinião do Maninho. Uhum. Isso é a opinião de todos com quem eu tenho falado. Falei contigo, tu dissesse a mesma coisa. Então, qual é o movimento? O movimento é pegar os técnicos. Vamos abordar o seguinte, então, cara. Vamos criar um negócio. Vamos tentar falar com os dirigentes, vamos tentar falar com o poder público, vamos falar com quem a gente tiver que falar. E vamos construir um movimento único sobre um bem nacional. Porque o futebol, ele é, né, na sua essência, um negócio do Brasil. É, o futebol, ele é uma identidade, uma bandeira do Brasil. E hoje ele está, para mim, né, para nós, nesse nosso debate, ele está sem rumo. É. Principalmente a base, que é o interior, que é o futebol. Nós temos 500 cidades no interior gaúcho e nós temos futebol em quantas hoje? Quantas cidades hoje tem futebol? É. Eu acho... Pensa comigo, rapidamente. Rapidamente. Se for somar divisão de acesso e alguns de base... Não. Divisão de acesso não tem. Hoje trabalhando, quantas tem? Porto Alegre tem 2 clubes. 2. Caxias 2. Tem 2 clubes. 2. Pelotas 2. Ijuí, Erechim, São Leopoldo. Erechim. Terminou. É? Isso aí. São Leopoldo, o Aguaia está treinando? Não, acabou. É. Tem 5. É. Num universo de 500 cidades, nós temos futebol hoje em 5. E tu vai me dizer que esse é o país do futebol? Cláudio, é muito grave o que nós estamos vivendo. E não é a pandemia. Uhum. Não é a pandemia. Porque se nós não tivéssemos em pandemia... A divisão de acesso já teria acabado. E se tu fizer uma reflexão sobre isso, tu vai ver
que nós não somos mais um país de futebol. E a gente quer falar de jogar melhor. Como é que tu vai jogar melhor se o jogador não tem nenhum como jogar? Como é que tu vai falar de sequência? Tu olha assim, bah, mas quando é que nós vamos jogar um jogo que nem o Bayern e o PSG? Nunca! Eu vou falar, nunca! Nunca mais vamos jogar. Até o dia que se parar e se pensar no seguinte. Que nós temos que jogar mais. A base tem que jogar mais. Não tem como tu formar jogador. Porque a pirâmide lá em cima. Lá em cima eles estão jogando 80 jogos no ano. Tem uns até reclamando. Mas aqui embaixo estão jogando 10. Como é que o Brasil sempre formou? Pô, o Brasil tinha um universo de 1 milhão de crianças jogando futebol. Hoje em dia não tem mais, filho. Então, se a gente não de novo começar um processo, e esse processo não vai ser mais natural. Antigamente se pegava uma bexiga de couro e jogava bola, porque não tinha outra opção. Hoje não. Hoje nós vamos ter que estimular aquela criança que pega o celular e fica 10 horas no celular, ela largar o celular e ela achar atrativo jogar futebol. Como é que tu vai fazer isso? Eu não sei, meu amigo. É. Mas eu sei que de alguma forma a gente pode contribuir para isso. Isso aí. Então a gente vai ter que rever isso. Se a gente quiser fazer um desenvolvimento de novo do futebol, nós vamos ter que criar. Eu, tu e quem quiser fazer parte. Essa é a minha ideia. Vamos discutir. Eu quero ouvir todos. Porque na hora de cornetear, todos falam. Eu quero saber agora. Eu tô só levantando. Eu e mais... Hoje nós já somos uns 40, 50 loucos. Já estamos os jogadores tudo aí também tentando dar opinião e nós buscando um caminho. A gente tem que formar um grupo, eu não sei de quantos, mas nós temos que chegar a um ponto, uma ideia, um caminho para a gente trazer de novo e resgatar o futebol, não só nosso interior, de todo o Brasil. É. Não, de todo o Brasil. A nossa ideia aqui, eu tenho certeza absoluta, e até por tradição do gaúcho, de ser um povo que não se entrega para qualquer coisa, a nossa bandeira, que o nosso desenvolver, vai fazer com que a gente consiga levar uma ideia aí para todo o Brasil. É, e nós estamos tendo que encerrar o programa pelo horário, acho que foi bem objetivo, mas um detalhe que mostra que o gosto do futebol não acabou, né, é a audiência do mesmo que foi do jogo do PSG e Bayern, que bateu recorde de canal pago, chegando a 30 pontos, perdendo por meio da Globo só, mas 30 pontos em canal pago, fora todo o Facebook, YouTube, que teve o jogo. Então, isso mostra que o nosso povo ama e adora futebol, só que não está tendo mais a oportunidade. Tudo isso que tu já falou, né? Mas, Maninho, infelizmente, por hoje a gente iniciou essa. Nós vamos ter um outro programa em breve, com mais gente para até discutir isso. Mas eu queria que tu desse uma mensagem final para o nosso telespectador, aí, aqui nesse final desse programa, nesse Esporte na TV. A mensagem final que eu quero dizer é que a gente, como tu disseste, né? E eu sou um apaixonado pelo futebol, e sei que o nosso povo, ele tem essa paixão. E nós temos que contribuir para resgatar, né, o nosso futebol. E eu convido a todos, esse é o momento. Vamos aproveitar, né, desse momento ruim que a gente tem, o que a gente tem de bom hoje, que é um tempo. Né? Um tempo para quê? Para planejar um novo momento. Porque a tempestade, ela vai passar. E quando ela passar, nós vamos ter que, de novo, quem sabe, ir lá e plantar uma semente. E essa semente, quem sabe daqui a 20, 30 anos aí, nós vamos olhar para trás e dizer assim, bah, eu ajudei aquilo, cara. Eu fui um dos que contribuí para tudo isso que está acontecendo. Essa é a mensagem. Que legal. É isso aí. A gente vem conversando sobre isso. Uma linda mensagem. E, pessoal, vamos adiante junto nessa ideia. Comprem. A gente vai falar mais pela frente aí. Nós agradecemos a todos
pela audiência desse programa dessa terça-feira, ao convite que o Fabiano aceitou prontamente para gravar. Agradeço de coração. E estaremos amanhã, bancada feminina, uma entrevista muito legal com a campeã de futsal da Libertadores. Já foi feita, o programa está maravilhoso. E então acompanhe sempre conosco Esporte na TV. E não esqueça, aqui no Esporte na TV, estamos sempre trazendo conteúdo de relevância. Um grande abraço e continue agora com a programação da Vale TV.